Quieto. Eu vou pôr lá em cima da mesa. Sai agora. Agora sai. Agora sai. Senhora, com as laranjas docinhas, você não quer comprar um pouquinho, senhora? Tá bom? Oi? Estou vendendo laranja. Não, mas não quer hoje, não. Tá. Tá bom, obrigado. Tá bom, amigão. Vem, Lulu, agora. Vai. Vem, com o carro pé. Vem. Chegou seu pai, não? Ele fica na felicidade. A alegria dele é só ficar gritando. Vem? Pegar ele no José. Ih, não, tá chamando pra pegar as coisas. Pega ele um pouquinho, senão ele fica sentindo.
pesada por ali. Não, puta. Daí dá um monte. Dá pra um alto. Aniversário fosse hoje, ele ia. Vem, Lulu. Aqui é perigoso que passa um carro ali perto. A rua estreitinha. Aqui, ó, que é aqui. Ai, meu Deus. Passava para pegar isso. Não, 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 não. É, ela queria dar dinheiro pra você, né? Eu peguei isso. Vem aí, dona Nézia. Tava andando, né? Andando onde? Passeando onde? Ah, eu não fui. Você não foi? Ih, mas na hora eu não queria mais. Vai, Lulu.